Ô vô, Até o cheiro vou ficar bom. olha, amanhã você se prepara que tem carne pra você comer, hein? Hã? Tem bastante carne pra você comer, hein? Costelão bonito, gente. Olha isso. Nossa senhora. Cara, até amanhã isso aí, hein? Hã? Beleza, hein? Beleza, vô? Rapaz, vai dar até água na boca. Aí, filhote. Tem água na boca do Até água na velho. boca, né, amor?